Olá, tudo bem com você? No vídeo de hoje você vai descobrir quem é a interna do projeto Pai Resgatando Vidas que se encontra desaparecida. Essa interna já fez parte do projeto e por motivo de comportamento, por mau comportamento, o projeto afastou essa interna do projeto. E após esse afastamento, ela teve uma recaída e agora se encontra desaparecida. E a diretoria do projeto está com plano de resgatá-la novamente. Só que tem vários problemas que envolvem essa interna. Um dos maiores problemas é a dificuldade de convivência entre social, entre as internas lá do projeto, juntamente com essa pessoa. Essa pessoa, ela tem um problema, um distúrbio psiquiátrico que precisa ser tratado, mas o projeto não tem esse suporte para tratar, né? Mas infelizmente eles teve que afastar essa pessoa devido a esse problema, a esse risco que essa pessoa oferecia às outras internas lá do projeto. E com esse afastamento, essa interna não estava preparada para deixar o projeto, afinal, o tratamento dela não havia terminado. E deu no que deu. Ela acabou sumindo e se encontra desaparecida. E agora, a presidência do projeto quer resgatá-la novamente. Mas aí abre-se outra pergunta, né? E agora, como o projeto vai lidar com essa situação? Assim que resgatarem novamente essa pessoa, vai ter que ter cuidados redobrados para que não haja nenhum problema entre as internas ali na casa. Mas afinal, quem é essa pessoa que já fez parte do projeto e se encontra desaparecida? Essa pessoa é a Débora. A Débora, que por mais ou menos um mês permaneceu ali no projeto, hoje, estando fora, já não fazia mais parte do projeto, por questões de segurança, né? Dos próprios internos lá, porque a Débora estava sendo agressiva com as amigas e ela teve que ser afastada. E agora ela se encontra desaparecida e o presidente do projeto resolveu resgatá-la novamente. Assim que a Débora for encontrada, ela vai ser resgatada novamente. E você, qual é a sua opinião sobre o novo resgate da Débora? Deixe logo abaixo nos comentários. Até o próximo vídeo. Fique na paz, fique com Cristo.